É, custo barretas. Barro pra mim, eu acho. Setor barro tá sob controle americano. Cara, veio o cara chegou dando costinha já. Não, tu foi de bombo ali, velho. Ah, eu... Na sinceridade, tu foi lá pra lá ruxar de dois. Não. Ah, fui pra ruxar em um. Não, não, acho que não. Das ladies? Eu não sabo. Bad decision. Nada que um TV não resolva. Mara the boards. Ah, mano. Porra, o cara tem dois caras de piado. Dois LDIs, dois hitseeker. Dois ataques parados vazios. Imagina cuida. Aí, pô, ia tomar um, beleza, não. Já tem dois. Ô, oh, cobra Thiago, cobra Thiago. Pera aí, eu vou pegar morreu, um. Morreu, morreu, morreu. Pegou de que, cara? Cobra Thiago. Mano, o ar tomou um foguete na cara. Cobra Thiago, não sei o que é esse cara, mano. Tô... É, vai de jato ou vai de bomba? De jato. É, eu vou pegar o bomba. Já. Nossa, farmei. Nosso tech morreu. Um tech nosso morreu. Um pra nascer. Dois. Cara, esse portão de delta aí lotado, tá? Tá no PC, Garcia? O quê? Tá no carrinho? Não, eu perdi o dele. Não! Quer vingar, né? Vai nascer em dois minutos, mano. Não, vou pegar jato, passar uma destruição total veicular. É. Viu, mano? Vai perder pro manual no X1. Testar os 30 milímetros. Ele joga de jato, manual? Tava de jato, velho, igual um burro, tomou um foguete na boca. Não, foguete? Não, o Thal nem joga em jato mais, porque é muito lento. Mano, por que os caras insistem em avançar no L de ataque reto? Tem que atacar de cima pra baixo. Ué, cara, tu tá exigindo tudo de um jogador de tanto. Eu ia falar o mínimo, mas não, tá exigindo o máximo. Eu gosto de pegar o 25mm de cima pra baixo e mirar só no cara do... Na cabine. Ah, cabinada. Ah, pior que com 30 não dá pra fazer isso, né? Vamos ver. Não, agora tá dando 40. É, nossa, mas o L de ataque é evaporado, Garcia, com 30 milímetros. Todos os veículos, eles vão tomar quase um stack kill. Ó, a antiaérea tá no portãozinho. É um brawler. É o L de ataque, será? A antiaérea tá no portão de alto embaixo. Nasceu o L. Ah, não morri dessa vez. Ai, aí, farmei o brother. Cara, se a gente era deles aí, vai dar de cara com o Bolt. O Bolt vai atacar ela. Não, tá todo o time ali dando pau nela, mas ele tá atirando em mim, dando faísquinha. Ele avançou. O nosso Jato atacou ela. Não, eu vou matar ele só pra ele ficar de cara. Tem quatro, mano, já era. Quer se vingar? Aí, aí, otário, burro. O cara ficou totalmente em mim, mano. Mano, os caras só avançam, eles esquecem que existe isso, todo o resto, né? O jogo. Pior que isso vale pra todos os veículos, né, cara? Eu vou tentar dar um track aqui na infantaria. O cara vê um inimigo, um tanque inimigo, esquece que existe 63 inimigos do outro time pra te combater ao mesmo tempo. Nossa, passando a muralha, o que tem de extingueiro é absurdo, hein? 3, 4. Tem hacker. E já me hackearam. Não. Pode ter sem boneco, mas se tiver um hack já é OP. Aqui, antiaéreo aqui. Ó, vou spotar antiaéreo, a gente tem que dar um mega combo nela. Onde é que ela tá? Baixar a altitude nesse mapa aqui, cara. Esse mapinha aqui, eu já tava. Vi ela, tá indo nela. Eu vou, eu vou atacar ela também. Ela tá por uma. Acho que o RB mata nossa levada só. Ó, eu já tô na nossa base, eu vou levar. Pô, overkill, tá? Overkill. Chegou nosso exército. Ah, esse cobra de Thiago me deu um kamikaze com o bombão, velho. Que lixo. Ai, que enganchei, cara. Ai, seus selvagens! Não, esquece! Área perigosa! 150 metros! Nossa, quanto Stinger! Tô vendo, acabei de ver dois aqui, mirando pro céu.
tanque inimigo, tem visual! 170 metros! Matei o tanque. Boa, valeu. Ó, tem que cuidar o infant, o Cobra Thiago tá tentando te dar kamikaze também com o Dora aí, ó. É nosso time, Snoob? Não, não, é o inimigo. O ah, tá. Meu Deus do céu. Tá um jato aqui nele, ele vai evaporar ele. Vou rushar nesse Snoob agora. Nossa, o cara deles avançou aqui na Bravo, morreu instantâneo. Levei o bomber deles, tá? É a PD, quem quiser farmar seguro aí, sei. É, mas não tem ninguém. Ó, tem um jato deles full balão. Esse aqui eu já peguei. É, a gente é deles, tá atirando em mim aqui. Tô vendo. Pode sacar uma. 12, 24. Tomou 50 antiaérea, tá? 60 na antiaérea. Acabou a minha munição. Tá, Alfa tá lotado, tá? As bandeiras de trás aqui estão enchendo também. Não consigo spotar, os caras estão com bloqueador de spot. Levei uma antes. Era todo o setor Delta tá sob nosso controle. Tem um Brawler Alfa, lotado. 45 nele. Nasceu um tanque. Vem assistência, acho que no Brawler. Matei o Brawler. Hey, não, não. 42 no tanque que acabou de sair, nasceu o antiaéreo. 130 metros de distância. Sem ida. Tive que recuar, não tenho proteção. Nossa, o time tá dando VC aí, tem um Brawler nosso e... PPC, o Garcia deve ser. É, sou. Eu vou dar a volta aqui na alta, o cara começa do outro lado. Tem munição também. Cara, como é que ele trava no... Tá com valente, hein? Jota. Acho que nasceu o tanque, hein? Passou um tiro voado aqui do lado. Ah, não, foguete inteligente, cara. Não! Sim. Agora ele tá aqui. Aham. Foi, acho. Foi. Morreu. Cara, ele me deu 3 foguetes aqui, 50 de vida. O bagulho tá muito quebrado. Nossa. Inimigo na minha barra. Pegar já tem feio. Caramba! Mano, atirei pro alto. Depois de 3 segundos apareceu que eu matei alguém. Ai, a física desse jogo é muito boa. Nossa, me empoquei umas 3 vezes no chão e saí vivo, filho. Ah, sai daqui, cara. Cara do meu time, tá pegando. Tem o Lero deles com 70%, acho. Apertei não. Vou bater nesse tanque, mano. Ele tá bem bom. Ah, morreu já. Cadê a antiaérea deles, cara? Ah. Liro tá bem louquinho. Tá, eu vou atacar essa antiaérea da direita aí, cara. Tá bem calado, lá da atrasão. Ele não tá jogando de kill, infante. De... Pilou. Ah, tem tua fé. Igual uma tropa aqui, tá? 52, hein. Tua fé que morreu de bravo.
Tá censurado aí o KKK ou não? Foi, tá. Ah, tá. Vai ter mano hora aqui de risada. O cara atacou o jato. Além da das duas não tinha, né? Chance de eu dropar do carrinho reparar e o cara me roubar. 89%. Ele desceu pra reparar junto. Ele fosse. Ah, ele não foi de volta. Essa brava aí tá, vai ser dele, daqui a pouco. Para que com o Gunner a gente leva. É um tanque? Ô, que saca essa torreta, hein? Nossa. Cara, bravo, mano, o servidor inteiro em bravo. É. 10. Bom, se ninguém quiser, tá de bom grado aqui pra mim. Os noobs estão focados aqui no L. Mano, só pra falar pra vocês que eu matei. Ah, vou morrer pro Thor, velho. Caramba, esse cara é de novo. Vai levar o Mantiar aqui. O Thor tomou um Thor e dois foguetes. Morri pra ele, sabia. Foi o tanque. A outra, agora é a outra janela. Ah, tá protegido. Ó, oh, tem uma motinha aí. É, desgraçado. Acho que morreu. Tem um combate bastante aéreo? Morre, vagabundo! Ó, tem um Thor, acho. Tem, eu tô sem flare, não posso rushar nele agora. A gente vai levar ele. Aí eu vou farmar aqui na E1. O cara tinha morreu mesmo. Putz. Tem sniper bem ali na montanha, vou matar eles agora. Botei o estigueiro. Matei. Ninguém nessa bandeira. Pera aí. Peguei aqui de baixo. Peguei. Controlamos a maioria dos setores do campo de batalha. Estamos no controle do setor bravo. Não, não, aqui foi. Tinha um bico só. Mostra a ponte. Não vi nada. Não vi de onde veio isso. Morreu o boneca. Eu... Nasceu ele de ataque, tá? Vou ter que tomar cuidado. Aí morri. Morte que é? Stinger, mano. Eles se espalharam na nossa base. Ah. Pô, um cara só do time deles matou os quatro do nosso time na época. Sozinho. O setor Alpha tá sob controle de forças hostis. Delta Thor? Caramba. Não. Tão foco. Foco da Dengue. As forças americanas são quase derrotadas. Tem bastante gente mesmo. Acabei de pegar aqui. Ah, vem. Nossa, toma esse wallbang. Ah, a Delta tá lotada. Cheio de mina de tanque aí, tá pra mim? Eu explodi um monte de mina. Meu Deus, boa. Tem cara atacando nosso lado. Respawn de Delta é nesse túnel. Córrego. Nossa, eles mataram um engenheiro aqui. Gastaram tudo pra matar um gelo. Coitado, tá bem mais cedo. Destruído. Tem esse cara aí. Ah, ele deve estar naquela torre preta ali. Aí pegou. Cadê o manuar? Eles estão no fundo da nossa base ainda. Ah, mano. Eles nascem na Delta e vão correndo lá pros abertos. Ah, nasceu antes aérea, tá? Não, acabou muito rápido. A
gente venceu essa. 6 minutos e 10? Ô meu Randon, veste espada, hein? Tropa do Vito. Só os level 70 e outro level 50. O gato é de Iris. Nossa, o Cobra Thiago me deu kamikazes 15/10, velho. Se ferrar. Mano, esse cara joga desde sempre. Desde, eu acho, do primeiro level Battlefield. 9. Não fica bom nunca. O cara jogava de... Dá o 12 tempo. Pessoal, olha a diferença. Com a dica das cores e sem a dica das cores. Quer ajudar um dos únicos canais que ainda trazem vídeo de Battlefield e ainda ter acesso a várias dicas exclusivas como a dica das cores? Considere se tornar membro do canal e possibilitar que o projeto Piloto 760 ainda continue.